Pessoal, no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como usar o WhatsApp no seu computador sem precisar utilizar o seu aparelho de telefone. Mas tem um pequeno detalhe antes da gente fazer essa configuração. Na primeira vez que a gente for utilizar, você vai precisar do celular para a gente configurar, mas depois não será mais necessário. E um outro detalhe é que a gente vai usar um programa no computador que é um emulador de Android. O que é um emulador? Ele simula o aparelho de telefone dentro do seu computador. Então, vamos agora para a tela do computador para a gente poder configurar e você vai ver que é bastante simples de utilizar. Então, pessoal, o aplicativo que a gente vai utilizar é esse daqui, ó. É o Nox Player 6. Eu vou deixar na descrição o link para você baixar, ou então basta você procurar aí o Nox App Player ou Nox Player 6 que você vai cair aqui nesse site. Bom, essa daqui é a aparência do programa, certo? Depois de instalado, a gente tem que fazer algumas configurações. Percebam que ele está aqui no layout de tablet. Se você quiser, pode usar dessa forma. Se você quiser mudar o layout, você pode vir aqui, ó, na parte de cima, nessa engrenagem aqui de configurações. Existem diversas configurações que podem ser feitas aqui. E uma delas é aqui em avançado, ó, o modo que você quiser. Modo celular, modo tablet. Vou deixar no tablet mesmo, porque não vai fazer muita diferença, não. Depois, o que a gente vai fazer? Aqui tem vários aplicativos aqui já instalados e percebo que é igual um celular mesmo, ou igual um tablet. Então tem aqui esse íconezinho aqui, ó, do Google, a gente clica nele e vai vir aqui, ó, Play Store. Em seguida a gente tem que configurar uma conta Google. Então você vai aí em existente e coloca o seu login do Google, né, sua conta Gmail. Em seguida ele vai entrar aqui na Play Store normalmente, a gente vai fazer uma busca aqui, ó, por WhatsApp. E está aqui, ó, a tela de instalação, igual no celular mesmo, então a gente vai mandar instalar. Aceita e ele vai fazer o download aqui do programa. O tempo de download vai depender da sua internet, certo? Então é só aguardar aí a instalação concluir. Então depois basta abrir o WhatsApp normalmente e vamos à configuração. E é a mesma coisa do celular. Vou clicar aqui em concordar e continuar. Aqui a gente vai colocar o número de celular. Vai ser enviado um código para o seu aparelho, basta você digitá-lo aqui. Na sequência, ele vai perguntar se você deseja fazer o backup dos arquivos que já estão no seu Google Drive, se você já usa o celular. Aí basta você clicar em restaurar ou ignorar. Aí vai de sua preferência. Aí você aguarda um pouco, esse tempo aqui vai depender da sua conexão. Pronto, no meu caso aqui foram restauradas 105 mil mensagens. Depois a gente clica em avançar. Os arquivos de mídia vão ser restaurados em segundo plano. Aqui vai pedir o nome, depois avançar de novo. E pronto, aqui estão as mensagens todas aí restauradas dentro do meu aplicativo aqui no computador. E as mídias estão baixando aqui em segundo plano. E para não perder o costume, eu vou pedir a você para clicar no gostei aqui embaixo, compartilhar esse vídeo, clicando aqui embaixo no botãozinho de compartilhar. E mande lá para o Twitter, Facebook, para o WhatsApp, envie para sua família, para seus amigos, para eles saberem desse recurso que é bem legal. Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.